Dessa sexta-feira, dia 30 de junho, o TSE forma a maioria pela ineligibilidade do ex-presidente Jair Bolsonaro. A ministra Carmen Lúcia, ao contrário dos outros ministros, fez questão de declarar o voto já no início da fala dela. Então, ela já disse que está seguindo o relator, vota pela ineligibilidade do ex-presidente Jair Bolsonaro, mas. Eu acompanho integralmente o voto do eminente relator. Por suas razões, hoje reforçadas tanto pela eminente ministra Carmen Lúcia quanto pelo ministro Cássio Nunes Marques. Assim, rejeito as preliminares suscitadas. Eu tenho absoluta certeza que essa resposta confirmará nossa fé na democracia, nossa fé no Estado de Direito e nosso grau, enquanto Poder Judiciário, de repulsa ao degradante populismo renascido a partir das chamas dos discursos de ódio, dos discursos antidemocráticos, dos discursos que propagam infame desinformação, desinformação produzida e a partir da produção divulgada por verdadeiros milicianos digitais em todo o mundo. Conforme vocês estão vendo na tela, a ação que gerou a ineligibilidade do Bolsonaro foi pedida pelo PDT e pelo Ciro Gomes. Aliás, o próprio advogado de defesa do Bolsonaro deixou isso claro, para todo mundo saber. Portanto, a esquerda tem que parar de chamar o Ciro Gomes de linha auxiliar do bolsonarismo, porque é muita sacanagem não reconhecer tudo que Ciro Gomes fez contra o Bolsonaro. Coube ao PDT, antes de deflagrar o período eleitoral e muito antes das eleições, manejar uma ação de investigação judicial eleitoral por fatos amoldáveis aos tipos da representação do 36 ou do 73 da Lei das Eleições. Uma ação que, nos termos da lei, se presta para apurar não o uso, mas o abuso do poder político, o abuso do poder econômico e o abuso dos meios de comunicação, inclusive na internet, por construção judicial recente do TSE, e que exige gravidade para sua condenação. A justiça está tomando a decisão. O TSE, agora em Brasília, está fechando a votação que está tornando o ex inelegível, o Belzebu inelegível. Isso proveniente da responsabilidade do seu descaso com a democracia, do seu desrespeito à ciência, do abuso de poder que ele cometeu durante esses 4 anos e, principalmente, da ignorância que ele quis espalhar e espargir por toda a nação brasileira. Milhares de pessoas morreram por causa da pandemia. E ele negou a ciência o tempo todo. Senhor ex, a terra não é quadrada. Senhor ex, a vacina cura. Senhor ex, a ciência ajuda. Senhor ex, agora ex, durante muitos e muitos anos. Justiça foi feita. O PDT tem orgulho de trabalhar ao lado da justiça brasileira. Bem, para quem não sabe, essa é apenas a primeira ação que Bolsonaro terá que enfrentar. Daqui para frente tem muito mais contra o Bolsonaro. Só não sabemos se no final ele irá preso por alguma delas. É só o primeiro passo, a primeira condenação de várias que vão começar. Agora é no TSE, mas depois eles esperam vários indiciamentos da Polícia Federal em relação a investigações que estão correndo ali contra o ex-presidente, condenações no STF, e aí ele vai estar bloqueado para ser candidato com os direitos políticos suspensos, tanto pelo TSE quanto pelo STF, porque aí ele pode virar ficha suja, né? Condenação, não estou dizendo de chegar à prisão, mas vai ter condenação, e é esse o cenário da própria equipe de Bolsonaro. O pior está por vir, vem mais coisa por aí, deixando o presidente, ex-presidente, mais ainda na defensiva e desgastado, Andréia. Enquanto isso, uma fala do Lula no Foro de São Paulo tem gerado muitas críticas. Vamos assistir. E vocês sabem quantas vezes nós fomos acusados. Vocês sabem quanta difamação e quantos ataques pejorativos se faz contra a esquerda na América do Sul. Nós não somos vistos pela extrema-direita fascista,
nem do Brasil e nem do mundo, como organizações democráticas. Eles nos tratam como se nós fôssemos terroristas. Ele nos acusa de comunistas, achando que nós ficamos ofendidos com isso. Nós não ficamos ofendidos. Nós ficaríamos ofendidos... Nós ficaríamos ofendidos se nos chamasse de nazista, de neofascista, de terrorista, mas de comunista, de socialista, nunca. Isso não nos ofende. Isso nos orgulha, muitas vezes. E muitas vezes nós sabemos que merecemos esse ataque. Bem, na minha opinião, essa parte que ele falou sobre comunismo não tem problema algum, uma vez que a visão de mundo dele. Porém, na minha opinião, no trecho seguinte, ele falou uma grande besteira. Muitas vezes a direita, ela tem mais facilidade do que nós com o discurso fascista. Aqui no Brasil, nós enfrentamos o discurso do costume, o discurso da família, o discurso do patriotismo. Ou seja, aqui nós enfrentamos o discurso de tudo aquilo que a gente aprendeu historicamente a combater. Lula nunca poderia falar que combate o discurso do patriotismo, até porque o patriotismo também faz parte do comunismo, que ele defende. Também não poderia falar que combate o discurso da família. Isso vai totalmente contra o que a maioria do povo brasileiro acredita. Alguém pode dizer que o Lula não soube se expressar. Bem, ele tem que prestar atenção no que fala, porque isso tudo vira munição para a direita.